Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer uma dica incrível aqui pra vocês, que são docinhos. E essa massa desse docinho que eu vim trazer aqui pra vocês hoje é a massa de leite ninho. E pense uma massa saborosa. Eu tô trazendo uma série de vídeos de massas pra vocês que estão aqui atrás. Vou postar tudo no canal pra vocês. São as massas mais vendidas pra quem quer ganhar dinheiro, fazer uma renda extra, pra quem quer também fazer pra família, pra evitar de gastar e encomendar. Vai dar super certo. Você seguir todas as diquinhas que eu passei nesse vídeo, vai dar certo, vai ser sucesso aí, eu tenho certeza. Essa base aqui é uma base para docinho de festa, que é a base de leite ninho, tá? E fica uma delícia, pessoal. Dá pra você combinar com frutas, passar ali no tipo de granulado, confeito, sua preferência, e vai ser sucesso aí. Eu espero que vocês gostem dessa receita, dessa massa de leite ninho para doces, e vem comigo. Na nossa panela, vamos colocar aqui duas caixinhas de leite condensado. Pode ser aí, ó, o leite condensado é marca da... Então, na panela, a gente coloca duas caixinhas de leite condensado, de 395 gramas cada caixinha. Já coloquei as duas caixinhas aqui. Eu vou fazer, pessoal, essa base, que é para aquele docinho uvinha, que a gente enrola junto com uma uva semente, sem semente, sabe? Sem caroço. Então, esse doce, essa base aqui é a base de leite ninho. E eu vou ensinar você a fazer essa base, que vai ser sucesso nas festinhas de aniversário que você fizer aí. Vou pôr aqui também cerca de meia caixinha de creme de leite. Vai dar mais ou menos umas 100 gramas de creme de leite. Uma colherzinha de margarina. Lembra que eu falei pra vocês nas bases anteriores que eu coloco a margarina que é pra dar brilho na massa? É por isso, tá, pessoal, que eu utilizo aqui a margarina. Tá bom? Pra dar brilho e o creme de leite é cremosidade. Vou pôr aqui cerca de 3 colheres de sopa de leite em pó, leite ninho, tá? Eu comprei o leite ninho, pessoal, pra fazer essa base aqui especialmente. E dá toda a diferença você tá utilizando ele aí na receita. Ó, pessoal, colocou o leite ninho aqui, agora vamos misturar. Ó, mistura bem. Mistura bastante aí, pra não ficar empelotado na hora que a gente levar a panela pro fogo. Essa base aqui, ela é uma base super cremosa, pessoal. Você precisa fazer ela na sua casa. Ela fica tão cremosa. Gosto muito de fazer essa receita. A gente mistura aqui, ó, pra não ficar empelotado. Porque a hora que a gente coloca no fogo ali, ele já começa a cozinhar. Então, a gente mistura fora do fogo, tá? Pra ele não empelotar aqui. Então, a gente vai misturar bem, ó, a base. E com espátula de silicone, a gente vai misturar. Olha como que ele fica cremoso, pessoal. Quando a gente mistura sem levar pro fogo. Lá no fogo, a gente vai apurar esse creme aqui, né? Até ficar soltando do fundo da panela. É muito fácil fazer essa base aqui. Gosto muito dessa receita. Bom, pessoal, começou a borbulhar aqui, ó, a nossa base. Aí eu quero mostrar pra vocês o ponto certinho, tá? Que é pra não ter erro aí. Ó, a gente começa a misturar bem aqui, ó. Ele começa a borbulhar e fica bem cremoso, ó. E quando você perceber que ele soltou do fundo da panela, é o ponto. Mas pra não ter erro, você tem que passar a espátula e dá pra ver o fundo da panela. Por enquanto, não tá dando, ó. Tá vendo que eu passo ele junto, tá fácil? Então, por enquanto, não tá dando. Então, precisa ficar mais tempo no fogo. Tá? E quando chegar nesse ponto, eu consigo ver o fundo da panela e que eu passo demora pra juntar, aí eu mostro pra vocês. Ó. Passar a espátula e olha como que fica. Ó. Demora a fechar, tá vendo? Ó. Viu? Demora ter a junção. Ou quando você pega com a espátula, ele começa a cair em blocos, ó. Ele não se junta no brigadeiro. Ele cai uma pelotinha em cima, ó, do creme, ó. Tá vendo? Aí é o ponto. Tá tudo certo, agora é só passar pro prato. Se você for usar o leite ninho, venda como docinho de leite ninho. Se você for utilizar leite em pó, fala pro pessoal que não é o ninho, é o leite em pó de uma boa qualidade que você tá utilizando aí. Seja sincero com seu cliente. Então, pessoal, aqui eu utilizei o leite ninho mesmo, tá? E eu coloco uma uvinha dentro quando eu faço a massa, ou até mesmo, né, eu passo ele no... Se não tiver uva dentro, às vezes eu só faço a bolinha e passo também ali no... No leite em pó, no leite ninho, passo ali, peneiro ele pra tirar o excesso. Eu vou mostrar pra vocês esses docinhos sinalizados lá no meu Instagram, então já me segue lá pra não perder os docinhos prontos que eu vou mostrar por lá, tá? Os docinhos prontos pra vocês. E, pessoal, fica muito bom mesmo. Essa massinha de leite ninho fica um docinho bem cremosinho e é sucesso. Faz muito sucesso em aniversário de criança, principalmente. Ó, pessoal, já vamos despejar aqui no prato a nossa massa, ó, dos nossos docinhos de leite em pó. E pensa numa base que ficou cremosa, tá vendo? Rende muito, pessoal. Depois a gente vai pegar uma colher e vai espalhar bem ali, ó. Pra ele ficar bem certinho. Bom, pessoal, ó, deu aí pra mim gravar colocando plástico em cima, porque eu acho que cortou, perdi a parte. Mas, ó, eu peguei, tirei a base da panela e coloquei nesse esses saquinhos em cima da nossa base. Eu compro esses saquinhos no mercado. Sabe aqueles saquinhos pra congelar alimentos? Então, eu compro eles.
Aí eu coloco em cima. Pode ser também um saquinho, sua preferência aí pra você utilizar, tá? Eu compro esse rolinho aqui e rende muito tempo aqui em casa. E essa massa fica tão cremosa. O importante, né, de você colocar um plástico por cima aqui e deixar em contato assim, é que ele não vai criar aquela película seca, sabe? E açucarada por cima, ele vai ficar cremoso até a hora que você for enrolar. Eu mantenho essa base de docinhos fora da geladeira. Eu não gosto de levar pra geladeira. Eu já falei em outros vídeos também que quando traz colher pra geladeira, parece que fica mais duro, sabe? Os doces, perde a cremosidade. Dá certo, mas eu sinto que perde a cremosidade. É, traduzindo é isso daí, tá, pessoal? Então, você deixa descansando de um dia pro outro fora da geladeira, pra você ter um resultado bem cremoso na massa do seu docinho, tá bom? E essas massas você pode fazer com uma semana de antecedência. Sempre eu faço mais ou menos uns 2 dias antes da festa as massas. Aí, um dia antes da festa, eu enrolo o docinho e deixo na caixa, tá? E é sucesso, pessoal. Essa massa aqui é super cremosa, sabe aquela massa bem macia? Fica muito boa mesmo. Faça na casa de vocês pra vender, pra ganhar um dinheiro extra, que vai ser sucesso garantido, eu tenho certeza aí, tá bom? Então, eu vou deixando essa receita por aqui. Se você quiser ver aí como que eu fiz a finalização desses meus docinhos, segue lá no Instagram que eu vou mostrar pra vocês os docinhos finalizados certinho, tudo pra vocês. Então, aqui, ó, vai vender por volta mais ou menos uns 60, 70 docinhos com essa base que eu fiz aqui com vocês hoje. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado muito da dica de hoje e essa foi a receita. Gostaram de conferir mais essa massa de docinhos aí? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu trouxe várias receitinhas aí pra vocês e essa é uma dica pra você fazer e ganhar dinheiro. E vai ser sucesso garantido. Se você falar, eu não consigo fazer massa de doce, sempre que eu faço, desanda, fica muito mole ou fica muito duro. Tenta fazer desse jeitinho que eu ensinei, porque eu tenho certeza que não vai ter erro. Antigamente, pessoal, antes de eu começar a gravar pra vocês, eu tentava fazer esses docinhos e dava errado. E essa é a dica que eu faço e dá certo comigo. Então você consegue também, tá bom? Façam aí que vai ser sucesso garantido. E se fizerem, volta aqui pra contar pra gente, porque a gente fica muito feliz com o feedback de vocês aí, tá bom? Agradeço a todo mundo que sempre tá comentando, curtindo, compartilhando. Às vezes vocês me ajudam aí, arruma a descrição aqui que tá errado. Vocês sempre estão me ajudando aí também, né? Vocês falam que eu ajudo vocês, mas vocês me ajudam demais aí também, tá? Então obrigada pelo carinho aí, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.